century superhuman. And I know that the answers are inside. Yeah, I am a 21st century superhuman. Now is the time. Come on everyone, let's celebrate. We are the children of the sun. I can see you when I look into your eyes. We are the same, and we are light, yeah, we are one. And we can make a difference, yeah, we can be the change it takes to make the world a lot more fun. Hi there, I'm Carrie Ellis, author of 21st Century Superhuman. This is our 21st Century Superhuman show, and today we are doing something very exciting. We are doing a show in English, Portuguese, and Spanish. Bienvenidos, la señora se llama Carrie Kirsten Ellis. Es la autora del libro llamado El Superhumano del Siglo XXI. Y hoy estamos haciendo un show muy divertido con tres idiomas, en el inglés, español y portugués. Bem-vindos, eu sou Carrie Kirastar e eu sou autora do Superhumanos do Século XXI. Nós estamos fazendo um show que vai ser muito divertido e bacana. So, hola Marcos, hello. Hola, Kari. Who is an instructor with the Keshe Foundation in Brazil in plasma technology. Yeah, Marcos es un instructor de la energía plasmática. Es instructor de la Fundación Keshe. And you can wave, Marcos. Oh. Hola. Marcos é o instrutor da tecnologia de plasma aqui no Brasil. And we all are just using simple technology here to communicate. So Marcos is holding his hand over his microphone, so don't worry. But we're so grateful that we can communicate like this as a global community. And we feel that we're doing this to serve the moving forward of humanity. Que estamos usando tecnología de cada quien muy sencilla. Por ejemplo, estamos usando las manos para sostener el micrófono, para tener buen volumen en el show. Y estamos muy contentos de estar en una comunidad global. Estamos en una comunidad global y muy emocionados de estar en ella. Nós estamos usando uma tecnologia muito simples de comunicação. Por exemplo, o Marcos está tendo que suspender o microfone para falar melhor. Mas estamos muito felizes de estar aqui na comunidade global e de estar compartilhando esse conhecimento. Thank you, everyone. And we feel that it is so powerful for us to learn to communicate in these other languages. We hope you are taking the time to learn another language or two. We know this is one of our practices every day. We work with something, a simple phone app called Duolingo. Es muy emocionante trabajar con múltiples idiomas. Nosotros, en lo personal, estudiamos otros idiomas y espera que los escuchantes también están estudiando otros idiomas. Nosotros usamos un app de teléfono muy sencillo llamado Duolingo para estudiar otros idiomas. É muito emocionante estar podendo conversar em outros idiomas. A gente espera que vocês estejam aprendendo outros idiomas e a gente está utilizando um aplicativo de celular que chama Duolingo para isso. So, Marcos, how did you get involved with plasma technology and start teaching it? Marcos, como te introduciste a la tecnología de plasma? E como chegaste a ensiná-lo? Marcos, como você ficou envolvido com a tecnologia de plasma e como você começou a ensinar? Eu sou gestor em tecnologia da informação. Eu trabalho com tecnologia há mais de 27 anos. E minha função como gestor, eu tenho que... Oi?
He is manager of technology of information. And he works in this job. Quantos anos? 27 years. Yes, Marcos has been an engineer of information technology, and he's been doing that kind of work for 27 years. Pode falar, João. Pode falar. Como você chegou a ser instrutor? Eu, como gestor em tecnologia da informação, eu tenho o papel de procurar tudo quanto é tipo de tecnologia para ser implantada nas empresas. Então, ele tem um papel de procurar todo tipo de tecnologia a ser implementada nas empresas. E foi aonde que De onde obtuvo esse documento? De onde é esse? De onde você obteve esse documento? De onde que é? Na internet. Toda a minha pesquisa foi em cima na internet. Tudo que eu procuro, pesquisas, estudos, é tudo na internet. Toda a sua pesquisa, seus estudos foram pela internet. Because he was explaining that he has a document that shows how he has learned everything, and I asked where he got the document. He says all his information has come from the internet. So ask him. There must have been there must be a learning group with the Keshe Foundation in Portuguese. Is that correct? Que se hay un grupo de estudio de la institución de Keshe, de la fundación de Keshe, en portugués. Or was he just reading the transcripts in Portuguese on the Knowledge Seekers workshops? O que si estudiaste los transcripciones de traducción en portugués que salen de los estudios de Keshe. Que se tem um grupo em português onde você estudou isso, ou se você fez uma transcrição desses estudos para o português? Todo a pesquisa que eu fiz, os estudos que eu fiz, eu entrei no site oficial da fundação, fiz toda a tradução dos livros do Keshe, a Ordem Universal, a Criação, e todos esses livros, todos eles foi buscado no site da Fundação Keshe. Toda a pesquisa que ele ha hecho foi do website da Fundação Original, da Fundação Keshe, e ele hizo a tradução de los livros também. E, bueno, isso. E hizo a tradução. ¿Hizo la traducción o leyó la traducción? Leyó la traducción. Okay. Hizo la traducción por el aplicativo del Google. Wow, he's been Google translating transcripts and things from the Keshe Foundation and learning on his own. Nice. Wow. So it really helps that he's computer literate. I mean, that's what has created this link. Entonces lo que ella siente que está el lo que le ayudó mucho fue su habilidad tecnológica para poder hacer esto. Sí. Su sabiduría de la tecnología, de la computación. Sí. Ela disse que ela acha que o que ajudou muito você a estudar foi essa sua capacidade de usar bem o computador e a tecnologia da informação. E... Sim, foi. Sim, foi. And so in his heart, he wanted to share it with more people who speak Portuguese. Is that correct? Entonces sería correcto decir que en su corazón quería enseñarlo más a la gente en el idioma portugués. Então, em seu coração, seria correto dizer que você queria ensinar outras pessoas a tecnologia em português. Mas antes de querer ensinar, eu fiz os estudos, as experiências, para se ter as comprovações do funcionamento, para ter os resultados, né? Sim, pero antes de querer enseñar, yo hice los estudos, las confirmaciones
para ter os resultados para poder iniciar. Right. He said, yes, on the hard part, but before he could start teaching, he had to test it himself and prove it and build them and make things. Mm. And so he went through his own process before he can, and his own testing before he could, before he could arrive to a place of teaching. So has that been about 3 años or 3 years? Isso durou como 3 anos, ok. Esse processo aí levou uns 3 anos. Eu estudo 3 anos, no mínimo 6 horas por dia. Ele estuda 3 anos, 6 horas por dia, no mínimo. Yeah, 3 years, 6 hours a day minimum. Oh, congratulations for your effort and your hard work. En tu esfuerzo y en tu trabajo duro. Felicidades. Parabéns pelo seu trabalho duro e felicidades. João, eu estava com dificuldade para poder conversar com as pessoas sobre a tecnologia. Eu estava com dificuldades para falar com as pessoas sobre a tecnologia. Yeah, he was having trouble talking with people about the technology. E há mais um pouco de um ano atrás, eu criei os grupos no Facebook, que é o Cash Saúde com Terapia com GANS. Há quase um ano atrás, eu criei os grupos do Facebook. Yeah, a few years ago, or last year, he opened some pages on Facebook. Nice. In Portuguese, I would guess. In Portuguese. Nice. Sí, Portuguese. And has João attended his classes, or excuse me, go ahead, Marcos. Yes. Oi, João. Pode continuar, Marcos. Então, tem 4 grupos. Um para agricultura, um para transporte terrestre e espacial, o outro para saúde e o outro para energia. Todos esses ele tinha grupos... 4 grupos, um para transporte, outro para saúde, outro para agricultura e outro para a tecnologia. Wow, he has 4 groups, one for transportation, one health, one for agriculture. E a quarta é que? Wow. Qual é a energy. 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 I will put those links and tell our listening audience, we will put those links under this video on YouTube. Que los links de esos 4 sitios las va a poner ella debajo de este video. Ela vai colocar os 4 links dos grupos embaixo desse vídeo. Ok. So let's... Go ahead. Pode falar, Marcos. Então, e de acordo com o meu trabalho nas páginas do Facebook, a senhora Carolina de Rose estava acompanhando e me perguntou se eu queria ser professor. E eu disse que queria. De los grupos, la senhora, como é que chama? Senhora Carolina de Rose. A senhora Carolina de Rose estava nos grupos mirando meu trabalho e perguntou se eu queria ser professor. He said Caroline de Rose was following his Facebook pages and she's the one that asked him to be an instructor. Nice. And that is Mrs. Cash. Ah, essa é a senhora de Cash. Sim. Sim. So, we will take a look at the slides of some of the work of Marcos teaching. Does he have anything else he would like to say to introduce the slides before we start? Vamos a poner la presentación de fotos que mandó Marcos de sus enseñanzas y que si hay algo que quiere comentar antes de comenzar. Vamos começar a apresentação dos slides que o Marcos tem para ensinar. E gostaria de saber se você tem alguma coisa para falar antes de começar.
Eu agradeço muito a oportunidade da Kari, do Rose, do João, do qual estamos aqui juntos fazendo esse trabalho, e que Deus nos abençoe. Muchas gracias por estarmos aqui, né? Muchas gracias a Kari, a Mark e a João por estarmos aqui. And he's thanking each of us for being here, for this opportunity, for each of us he named us each. And at the end, I think I heard, and may God bless us all. Yes. Eu e a Kari, a gente já vem conversando. Eu e a Kari, nós já vemos, estamos vindo, combinando para poder fazer essa videoconferência já um tempo, e sempre o tempo não está coincidindo. Hoje, finalmente está sendo realizado. Eu e Kari já venimos há algum tempo para fazer esta apresentação, e hoje finalmente logramos fazer isso. He says he and Kari have been trying to get together to do this presentation for some time. He's very glad that today we finally did it. Sim. And you and I have been practicing Portuguese. Sim. Because we had a recent trip to Brazil, and I'm practicing Spanish, so we end up with this multilingual exchange, which is beautiful, and I can understand a lot of what they're saying. But they say Portuguese is kind of like a mixture of many of the Mediterranean languages, and it's difficile, but it's difficult. But this is really great to have this conversation and be able to have people from the different countries be able to listen and understand. Dice que recientemente fuimos a Brasil para otra cosa, pero estudiamos el portugués para ir a ese viaje, y también ella estudia el español. Y es muy interesante tener esta comunidad global, estos idiomas diferentes en que nos estamos trabajando y expandiendo nuestro ser. Y es muy bueno, el mundo se está acercando. E recentemente ela foi ao Brasil para aprender outra coisa, mas que estudou um pouco do português e está estudando outras línguas, e que é muito interessante, muito bacana estar junto, né, nessa comunidade global e estar proporcionando essa experiência para outras línguas. And does João, I didn't quite catch, have you attended Marcos Plasma classes? Yes, I have attended. Que si tú has atendido los cursos de Marcos de la sí, yo ya fui en un curso de él aquí en Brasilia, y fue muy aprendente, muchas cosas. He said it was really cool. He learned a lot. Nice. And he could translate that into Portuguese. Y lo puedes traducir en portugués para la gente portuguesa. Ah, sí, que yo fui a un curso de Marcos aquí en Brasilia. E foi muito bacana, muito abrangente, muita informação, apostila, apresentação de vídeo, e muito, muito bacana. Perfecto. Beautiful. Vamos apagar o vídeo para a apresentação ficar melhor. No caso, aqui é a apostila. Essa apostila tem os ensinamentos através dos conceitos da Cash Foundation, né? E aonde que foi entregue aos alunos em São Paulo, Brasília, Rio de Janeiro, Minas Gerais, entre outros. Esse é o folheto que tem os ensinamentos do Cash, e que foi entregue aos estudantes de Minas, de São Paulo, de Brasília. Uau! This is the booklet or flyer. It looks like a booklet to me, that he used when he went to do his workshops all over the place in Brasília, São Paulo, Minas Gerais. I forget. I mean, there's a whole list of places that he's been to do this. Beautiful. Ask João what they are again, if he can remember. E quais são as cidades outra vez? Marcos, quais são as cidades mesmo? São Paulo,
Minas Gerais, Rio de Janeiro, Brasília, Santa Catarina. And let's ask Marcos if people wanted to attend a workshop with him, how they would contact him. Y cuando la gente quería ir a un taller con Marcos, como lo contactaban? Marcos, cuando las personas querían participar de un workshop con você, como que elas contactaron você? Como que elas chegaram até você? Por todo o trabalho que eu fiz no grupo, no Facebook, né? Nos grupos, também através de algumas divulgações que eu fiz, né, em grupos, em outros grupos que não se tratasse da tecnologia. Por todo o trabalho que eu fiz em los grupos do Facebook e também em outros grupos que não era da tecnologia. He said he got his people contacted him through his work on his Facebook pages as well as other technology. Perfect. And we will again list those under the video. Y de recordatorio vamos a poner esa lista de páginas debajo de este video. Y para lembrar, a gente vai colocar essa lista das páginas abaixo do vídeo. And so let's talk a little bit about one planet, one nation, one race, and how Marcos is sharing that in Brazil. Entonces, que hable un poco de un planeta, una nación, una raza, y cómo lo presenta, cómo presenta eso Marcos en sus talleres. Então, Marcos, para você falar um pouco como, sobre um planeta, uma nação, uma raça e como você apresenta isso nos seus cursos. De acordo com os ensinamentos do conceito da Keshe Foundation, essa apresentação eu faço primeiramente a introdução da tecnologia, falo um pouco do Sr. Keshe, falo um pouco da fundação. E depois de acordo com os ensinamentos da fundação, eu falo um pouco da tecnologia, depois do Sr. Keshe. Yeah, he says based on the instructions of the Keshe Foundation, he speaks about the principles of the Keshe Foundation, about Mr. Keshe himself. That's what I remember. Pode continuar. Okay, and the plasma technology is tied in with the idea of world peace, because once we have this technology, we have a lot of power in our hands. Y que la tecnología de plasma está ligada con las enseñanzas de la Fundación de Keshe, porque la tecnología está ligada a la paz y a la humanidad como globo unido. A tecnología está ligada aos ensinamentos da Fundação Keshe, porque ela está ligada à paz como um globo só, como um planeta unido. Eu, quando começo a falar sobre um planeta, uma nação e uma raça, o entendimento que eu tive sobre a tecnologia e que me atraiu muito foi na questão de trazer igualdade social, trazer igualdade nas riquezas para se ter um mundo de paz e amor. E solução para todos os problemas globais. Isso foi que o maior atrativo para eu estar fazendo os ensinamentos. Eu, quando empiezo a falar sobre um planeta, uma nação, uma raça, eu empiezo também a pensar em la igualdade social, a riqueza para todos, e isso foi lo que más me atrajo en la tecnología. Says when he begins to speak of one planet, one nation, one race, he also speaks about social equality and the richness that this is bringing to humanity. Beautiful. And we got to visit a beautiful peace center that they have in Brasilia as well. We were quite interested that Brazil holds that space. Y cuando nosotros estuvimos en Brasil, visitamos un lugar que era de paz, una, no recuerdo cómo se llama en Brasil, ya un centro de paz, que, y le gusta eso, que Brasil mantiene ese espacio para el planeta. Nós, quando estivemos no Brasil, a gente visitou un centro de paz, y nós gostaríamos que o Brasil mantivesse esse centro, porque é muito bom para o planeta. Depois me passem o endereço, o local, para a gente poder ver o que é possível para poder alavancar essa informação para todos os brasileiros.
Después me pasen la dirección de este local para que yo pueda pasar eso para otros brasileños, otros brasileños. Yes, he would like to know where it is that we went and the name of it and the website and sites so that he can share that with other people. Yes, we'll put that under the video as well and we'll send him the address. I don't remember the name of it either right now. I don't either. Put it under the video. But it's a great place. Sí, lugar muy bonito. Sí, va a poner, sí, claro que le va a mandar esa información a Marcos y también vamos a incluir esa información debajo del video. Nós vamos incluir essa informação embaixo do vídeo, vamos passar esse, o endereço para você também. Esse workshop do qual que está apresentando aqui no slide, ele foi realizado numa época de crise, que foi na época da paralisação dos caminhoneiros. Então, nesse workshop, era para ter 24 pessoas e acabou indo 10 pessoas. Este workshop foi realizado em uma época de crise, onde começou a crise dos caminhoneiros acá em Brasil, e era suposto para que 24 pessoas atenderam. Pero solo atendieron, ¿cuántos Marcos? 16. 10 personas. 10 personas. Ah, 10. Okay. Inclusive, inclusive veio un americano, porque só realizei esse workshop, porque veio un americano y yo no podía dejar de realizar. Incluso vino un americano y él no pudo dejar de realizar. De realizar, ¿cómo? No entiendo realizar. Él no podía dejar de hacer el workshop. Ah, le gustó mucho, no quería parar. Ya entiendo. So this workshop was made during the trucker crisis in Brazil. It was for 24 people. 10 people showed up, including an American who loved it and he didn't want it to stop. He just wanted to keep it. How cool. Neste vídeo, eu estou fazendo a apresentação da polarização dos aspirais. Neste vídeo, eu estou fazendo a apresentação da polarização das aspirais. Aspirais. Here he's doing a presentation on the polarization. Que são aspirais? Oh, spirals, on the coils. Yes. Coil polarization. Nice. Very cool. Esse aqui nós estamos, eu estou fazendo o ensinamento do nano revestimento, e aí tem peças de cobre, tem a solda cáustica e onde está sendo acrescentada água fervendo. Eu estou fazendo a apresentação do nano recobrimento e tem as peças de cobre. Right, so here he's doing nano coating. With copper and caustic and boiling water. Nice. Bada bada nice. And someone would need to understand plasma technology to understand all the details of this, but there's a great deal more information at thekeshfoundation.org and Keshe Foundation Spaceship Institute YouTube channel, and many great videos online if people want to know more details but don't know yet. Y que para entender lo que se está hablando, la gente tendría que saber mucho más sobre la tecnología Keshe, que se pueden encontrar en los sitios web que la señora mencionó, no los recuerdo yo, pero otra vez los vamos a poner debajo de este video para que gente pueda accesar y aprender las bases, la básica de esta tecnología. Para que las personas entiendan realmente que a gente está hablando aquí, sería bom que as pessoas estudassem e pesquisassem um pouco nos sites que a gente vai colocar aqui embaixo do vídeo, que vai dar uma base sobre a tecnologia. Esse aí, após que você coloca a água fervendo, você tem que tampar e colocar um peso em cima para que o vapor não saia. E aí eu estou segurando, poder segurar o vapor lá dentro, para ele não poder sair. Esse temos que cerrar el recipiente para que no salga el vapor. Right, he's showing how you seal the container. Once you put the boiling water in the caustic for nano coating,
You seal the container on the top to keep the vapor inside. Correct. Esse aí foi Gans, que eu já levei pronto, porque eu não ia conseguir fazer, deixar os Gans prontos em 2 dias. Então, eu levei já alguns prontos para poder estar apresentando para os alunos. Então, esse que eu estou segurando é CH3, tem ZNO, Cool e CO2. E ao lado está a vasilha com nano revestimento. Esses são alguns GANs que eu tive que conduzir listos. Esse que eu estou levando na mão é CH3. So these are pre-made GANs that he did for his students. The one he's holding is CH3. And I think I see copper in there in the blue. And looks like a CO2 with white. Yes, and zinc too, probably. And zinc, I heard zinc, you're right. Yes. Beautiful. Bonito, bonito. There's another picture of the GANs. Those are beautiful colors. Que colores tão bonitos esses GANs, Silvio? Comentário por favor. Que cores lindas os GANs. Let's just mention, Mark, and we can go back through the languages, that this is gas in its nano state. And these are made for various purposes to use in agriculture, health, nutrition, energy. Que para los que no saben, GANs significa gas en su estado nano sólido. Y se usa en muchos usos en agricultura, salud, nutrición y energía. Para quem não sabe, GANs significa gás em estado nanossólido e tem muitos usos para agricultura, para nutrição, para saúde e energia. Ali do lado dos frascos grandes, tem a chaleira e tem mais uns vidrinhos menores ali. Aquilo é os aminoácidos que foram colhidos. No lado de los GANs, temos um hervidor e os aminoácidos. Right. Beyond the big jars, he says, and the little salt shakers, there's amino acids that were strained during the during the making of the GANs. Perfect. And I would say those are the amino acids over there. Ah, estes são os ácidos aminos aí atrás? Esses são os aminoácidos. Aí nós temos aminoácidos de CO2, ZNO, Cu e ouro. Temos aminoácidos de CO2, cobre e ouro. Wow, so he has CO2 amino acids there, you're right, with copper and gold. Beautiful. So, and people automatically think amino acids, nutrition. And yes, from these plasma fluids, we can create feeding systems, we can create healing systems. There's many uses for them in the world of humanity to help us move into a better way of living. Sí, que cuando uno escucha la palabra amino, luego uno piensa en nutrición y salud. Y es cierto, estos ácidos amínicos se pueden usar para la salud, para la nutrición y para ayudar a la comunidad humanitaria en todo el mundo a hacerse más sano. And for energy and for agriculture, etc. Y también para agricultura y energía. Cuando pensan en aminoácido, luego ligan esa palabra a nutrición. Y está cierto, puede ser usado para nutrición, para salud y para todo el bienestar de la humanidad. Assim como pode ser usado para agricultura e energia também. Os aminoácidos, eles são os principais para que a gente consiga fazer a nossa conexão com o nosso astral. Os aminoácidos são os principais que podemos fazer a conexão com nosso astral. Oh, wow. He says that it's through the amino acids that we build up our connection to our astral. Beautiful. Muy bonito. Everybody looks pretty serious.
que é muito sérios todos aqui. Todos parecem muito sérios. Sim, eles estão sérios porque eles estão prestando atenção. aí está sendo feito o ensinamento dos pads, os emplastos, sendo explicada a proporção correta para cada emplastro. E se todos estão fazendo as anotações dos ensinamentos. Eles estão sérios porque estão muito atentos. Eu estou ensinando as proporções corretas para fazer os emplastros. Emplastros? O que quer dizer com emplastros? Patches. Os pads. Ah, patches, ok. Yeah, he says they're all serious because they're paying attention to the study. And what he's giving them here are the amounts to do when you make patches. Nice. The different proportions. And the health patches are for using the plasma water against the body to help move energy, correct? Y que los parches son el uso del GANS para uso alrededor del cuerpo y se ponen dentro de bolsitas o plásticos, ¿cierto? Y los patches son una especie de bolsas que você coloca no cuerpo con GANS dentro. Isso. Y ellos también sirven para poder tirar dores. Tem alguns casos do qual eu já fiz alguns trabalhos que eles reduz e elimina câncer, dores, entre outras coisas. Eles servem para quitar dolores e em alguns de meus trabalhos eu pude observar que eles reduziram câncer. Wow. He says, yes, the patches are used for relieving many kinds of pain, and he's seen and worked with people even removing cancer. Very good. Muy bien. Oi. Que estamos viendo? Que a gente tá vendo agora? Agora aqui nós estamos fazendo emplastros, os pads. Nós estamos fazendo as canetas para alívio da dor. E também estamos fazendo pulseira e máscara para os pulmão. Acá estamos haciendo los patches, bien como plumas y pulseras y máscaras para el pulmón. Well, okay, so they're making patches, pens, bracelets, and breathing apparatus for the lungs. Very nice. Marcos? Essa é uma caneta do qual eu desenvolvi, porque todos são feitos nos tubos de ensaio. E eu percebi que os tubos de ensaio, eles eram fracos. E eu me preocupei com a questão de segurança de crianças e até na durabilidade do produto. Então, essa eu usei um cano de PVC para água quente. Pode falar, João. Essa é uma pluma que eu desenvolvi, que é diferente das que eu encontrei por acá, que as pessoas utilizavam vidro e que é muito mais resistente. Então, de que está feito este? É plástico ou quê? Esse está feito de PVC. Okay, so he's saying that he used to see people with glass test tubes, and what he's using is a plastic PVC. Very nice, to put the health pen in so that it isn't touching the person's hand, the nano-coated copper coils, correct? Entonces, esto es para poner la pluma de cobre que está recubierto en nano, para que el recubierto de nano no está tocando la piel de la gente, ¿cierto? Então, isso é para colocar a caneta de cobre dentro para que não encoste na pele das pessoas, certo? Correto. É uma proteção para que as molas nano revestidas não sejam encostadas. E também para a gente colocar o GANS líquido. Certo. E também...
y también sirve como una protección para poner los ganses líquidos y para poner la bobina de cobre. Okay, yeah, so yes, you're right about putting the pens in the nano coating, but also that you can put GANs in them and the coils, the nano coated coils. Nice, very nice. Another picture of the same. Beautiful. Very nice. Where does he get these tubes? It's some kind of a, what kind of supply does he get those at? ¿Qué tipo de tienda encuentras los tubos? ¿En qué tipo de loja você encontrou esses tubos? Esses tubos são encontrados em materiais para construção, em local para que mexe com canos para água. Esse cano é um cano para água quente, tem uma resistência de até acho que é 150 graus. Esses tubos se encontram em tiendas de construção que tem resistência para até 150 graus. Oh, I see. So he gets them at construction material stores and they're high temperature resistant up to 150 degrees. Mm, and then does he create these himself? Create what? Well, does he cut the pieces and put them together? Like what kind of construction material store would have these? O sea, ¿qué tipo de tienda de construcción tendrá este tipo de materiales? ¿Tiene que cortarlos? Does he make them himself? Out of the material? Faça ele mesmo ou o quê? Você mesmo que faz, porque em que tipo de loja de construção você encontra isso? Você encontra pronto ou você mesmo faz essa configuração? Não, fui tudo eu que fiz. Esse foi um trabalho feito manual. Vem o tubo rústico, a tampinha rústica. E o tubo liso. Então, eu fiz todo o trabalho no tubo, coloquei a caneta e na ponta tem uma pedrinha de cristal. Sim, isso foi todo ele que construiu manualmente e tem abaixo na ponta uma pedra de cristal. Então, são tubos e ele los sella e ele consegue as tapas o quê? Para poder traduzir claramente. Ele perguntou se esses são tubos e você que faz as tampas, para saber como que você constrói mesmo. Sim. As tampas são as tampas do cano, né? Você vê que foi cortado no tamanho de 15, 16 centímetros cada tubo. Eu fiz o trabalho de moldar a tampa em cima e esse do lado do tubete é só para proteger a caneta. Sim, ele que cortou as tapas e os tubos e esse tubo no lado é só para para proteção da pluma. Right. I wasn't sure because at first he said, yeah, he made them all himself. And I had to ask a clarifying question so I could understand better. And yes, he gets the tubes himself. He cuts the caps. The tips are put, he puts a crystal in the bottom to seal the bottom of them. And all of this is to, of course, keep the nano coating from touching people's hands. It's all to put the coils and the pens inside them. Very nice. Very nice idea. Que muy buena idea. Beautiful bracelets that they're making. And where does he get the sealers to seal his bracelets shut? Que muy bonitos braceletes. ¿Y dónde encuentra los sellos, las cositas esas con las que sella? And so we understand these are bracelets with GANs in them. And does he put just the plasma water or does he put GANs as well? Y también nosotros entendemos que estos braceletes tienen GANs adentro. Un detalle es que si él usa solo el agua o si también pone el GANs mismo adentro. Muy bonitas pulseras. ¿Dónde você consegue
os feixes, e se você coloca só água plasmada ou se você coloca os GANs dentro também. Obrigado pelo elogio das pulseiras. E esses feixes eu encontro em São Paulo, na 25 de março, mais precisamente na ladeira Porto Geral. E eu não coloco só água plasmada, eu sempre agito o GANs dentro do vidro e colho para poder estar injetando. Então, aqui nós temos três tipos de pulseira. Temos CO2, CO2 com Cu, CO2 com Cu e CH3. Ele dijo muchas gracias y que él encuentra eso en una tienda en São Paulo, que no es solamente agua plasmada, que también tiene los GANs. Él mistura, ¿cómo se dice? Agita. Sí, está agitado en la botella. Eso, él agita la botella y pone la agua agitada con las partículas de GANs dentro y tiene Q, tiene CO2. Y CO2 con algo más. CH3. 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 Okay. So, yes, he says thank you for the compliment on the bracelets. He finds the parts at a store in São Paulo, and he gave the direction, but I didn't catch that. And yes, he shapes up the GANs, so it's GANs with the plasma water, and those are three different kinds: CO2, CO2 with copper, and CO2 with CH3. Bueno, very good. Thank you for the explanation. And Marcos. Aí temos um kit, temos a caneta aqui embaixo, temos a máscara para pulmão. Essa máscara ela serve para qualquer problemas pulmonares, ajuda também na questão de sinusite, rinite. Um pouquinho mais para cima temos o emplastro. No meio temos as pulseiras. Um pouquinho lá no canto superior do lado esquerdo, nós temos os GANs. Aí temos um equipo, temos as plumas, temos GANs, temos uma máscara para todos os tipos de enfermidades del pulmão e los patches. Great. He says, this is a kit. So you have at the bottom there, I see a pen. There's a breathing mask for all kinds of lung issues, all kinds of breathing issues, patches, and the top left are GANs, three kinds of GANs, as well as the patches. Very nice, well made. And so does he share that? Do some people get this whole kit from him? Entonces, ¿eso cómo lo compartes? ¿El kit entero, se lo das a los participantes o se venden o qué? Como você compartilha isso? Você dá inteiro? Você compartilha com os participantes? Como que você passa isso para as pessoas? Nos cursos, nos workshops, eu monto os kits, eu faço pré-montagem e levo pré-pronto para os alunos. E também vendo o kit, né? Él lleva ya listo en los workshops y también arregla para las personas, pero también vende. Yeah, he E says faço these are. doações também. Y también E jogo. hace donations. Okay. These are pre-made kits that he'll make before the workshops for the students. They're used also for donations. He'll donate them as well as for sale. People will also donate money to help recover his costs. Beautiful. Muy bonito. Good job. And again, the breathing mask. Very nice.
Esta é a Arcos. Este aqui é uma explicação de como está fazendo a polarização tanto no, nas placas como também nos aspirais. Então, eu fiz o desenho antes de fazer. O que que acontece se você não fazer a polarização e depois o desenho ao lado, depois que você faz a polarização, que é para dar sentido na energia. Esta é uma explicação de como fazer a polarização não somente de las placas, pero também de las bobinas. E eu hice o dibujo de antes de fazer a polarização e depois, e como se queda depois da polarização, que isso dá o direcionamento da energia. Yeah, here he's giving his explanation of the polarization that works with the patches, the breather, with the coils, and then there's drawings of before and after the polarization, how that movement goes from pole to pole. Nice, very good. And nice sweater. Sí, que gracias y que bonito el suéter también. Que bonito a jaqueta. Muito legal. Okay, this is an interesting group of pictures. So what has he got here? We're kind of looking at his GANs making factory, I think. We want to move through these a little bit quick if we can. Vamos a ir más rápido si podemos. Entonces, ¿qué estamos viendo? Parece una fábrica de GANs. Vamos ir um pouco mais rápido. Isso que a gente está vendo aqui é muito interessante. Parece uma fábrica de GANs. Sim, essa fábrica de GANs é para fazer a aplicação na agricultura. Sim, essa fábrica de GANs é para ser a aplicação na agricultura. Wow. You're right. This is for agricultural applications. It's a GANs factory. You might mention sometimes when you start learning these languages, you don't even know what language you're hearing because you start understanding in all of them, which is really beautiful. Ah, que ya está comenzando a entender en todos los idiomas, que es muy interesante. Entonces creo que podemos ir más rápido porque nos estamos entendiendo en los otros idiomas. Que cuando a gente comienza a hacer eso, a gente ni se da cuenta y comienza a aprender a entender los otros idiomas y a gente puede ir más rápido por causa disso. Sí. So does he have some agricultural experiments going on, or does somebody have, and are they seeing results? Que si alguien está haciendo aplicaciones agriculturas y que si tienen resultados que pueden contar. And can he tell us anything quickly about how this production works? Y también que si nos puede explicar cómo funciona esta fábrica. Você ou alguém está fazendo experimentos na agricultura, está tendo resultados, e que, se você poderia explicar como que isso funciona. Aqui nós temos tendo produção de CO2 para poder ser feita, CO2 e ZNO, que é para poder potencializar a energia das plantas. Nós temos a produção do cool, que o cu é para eliminar todos os tipos de pragas nas lavouras. E nós estamos fazendo aí uma produção de GANs para a gente ter atingir aí 30 mil litros de água plasmada para aplicação. Nós estamos produzindo CO2, zinc, para energia. E ele cobre para todos os tipos de plagas. E estamos produzindo 30 mil litros para utilizar na agricultura. Ok, yeah, this is a lot of GANs making CO2 with zinc is good for the plants, and the one with copper is good for all. Against all kinds of plagues, and they make these in 30 millimeter batches for agricultural purposes. Kira?
What was that, Mark? Sorry, I was answering somebody outside. Okay. He's saying that he uses the CO2 with zinc for the plants, and there's a copper version for against all kinds of plagues. Nice. And they're making 30 milliliter batches for those larger applications. Wow. Very good. We'd like to see the results of those experiments sometime, tell him. Sí, que nos gustaría ver los resultados de esos experimentos. So to take pictures as he does it. Y toma fotos, por favor, de la agricultura. Nós gostaríamos de ver os resultados desses experimentos e que você tire fotos desses experimentos, por favor. What was that? Essa produção... essa produção, ela iniciou há pouco tempo. Ainda está em processo ainda. E agora nós estamos indo para a preparação do solo, para poder fazer os canteiros, onde que nós vamos fazer na cana-de-açúcar, café, na soja, milho e nas hortaliças. Essa produção começou há pouco e agora estamos a hacer el tratamiento de la tierra y para los sitios de plantas y tenemos ¿cuáles son los tipos de hortalizas, Marcos? Bien dizer todas. Y casi todos los tipos de plantas comestibles para de hortalizas. Right, he says that they just barely started that. So he'll get pictures later, but this is going to, they're preparing the earth itself, the dirt itself, where sugarcane, coffee, soy, milo, many different, all kinds of growing crops. Wow, amazing. And we know they have big agriculture down there in Brazil, so that's fantastic. Sabemos que hay mucha agricultura grande en Brasil, eso es muy bueno. Muito bacana, e a gente sabe que tem muita agricultura grande no Brasil, isso é muito bom. And so is that this picture already, or is this something else? E de que é esta foto? De que se trata? De que se trata essa foto? Essa foto, esse é um reator para economia de combustível, também através dos protocolos da fundação, onde do qual eu fiz a experiência no meu carro, e obtive resultados iniciais de 30% de economia no combustível, e depois de 6 meses foi para 52% de economia. Bueno, esse é um reator que eu hice de acordo com os protocolos da fundação, que é para o coche, e inicialmente eu tive 30% de economia, e depois de seis meses, yo tuve un ahorramiento de 52%. Wow, this is basically a car unit. It's something that he devised from the protocols from the Keshe Foundation. And when he first put it in his car, he was getting 30% fuel improvement. And after 6 months, he was up to 52% fuel improvement. Wow, what has he got in there? What's he got in those little tubes? O sea, ¿qué es lo que tienes dentro de los tubos? Where does he plug it in? Does he plug it into his battery or his lighter or what? ¿Y que dónde lo enchufas? ¿A la batería o al encendedor o qué? ¿Onde você conecta ese reator? ¿Nas baterías? ¿Onde você conecta? Esse modelo você pode colocar em cima da bateria. Mas tem outros modelos que você liga no acendedor de cigarro. Esse pode poner na bateria, pero há outros que se podem poner en el de cigarro. Right, so you got that much. I'm even understanding what you're understanding. I think this one is a battery unit, the one on the battery, but he has other models. They go in different places like the cigarette lighter and such. And so did he say what's in there? Not yet. So ask him if he would be willing to do a show completely on his car unit.
y que si estaría dispuesto a hacer un show exclusivamente sobre las unidades de coche. Take some pictures. O que tem dentro do tubo? E ela perguntou se você gostaria de fazer um show somente sobre esse reator e no carro, pro carro. Sim, podemos marcar para poder fazer essa apresentação. E dentro dos tubos tem molas, bobinas. Tem três bobinas em cada tubo e três fora do tubo. Dentro dos tubos tem GANs de CO2, GANs de CU, GANs de CH3 e chumbo. Sim, podemos fazer isso. E dentro dos tubos há chumbo, há bobinas, CO2, CH3 e cobre. Ok, entendí también que dijo algo de tres bobinas cada uno, ¿es cierto? Tres bobinas, tem três bobinas cada um, Marcos. Dentro dos tubos, tem uma bobina dentro do outro com 18 voltas. E fora dos tubos, tem mais três bobinas. Então, o total dá 6 bobinas, 12 bobinas. Adentro del tubo hay una bobina y afuera hay tres bobinas en cada tubo, Marcos. Cada tubo tem uma bobina, duas molas. Duas molas? Cada tubete desse, assim, vai uma dentro da outra, igual a caneta. Sim. Igual o pen. Adentro de los tubos hay dos bobinas, una adentro de la otra, y afuera hay como tres bobinas. Okay. Yeah, I was trying to wrap my head around what he was saying. Good, because all the other guys out there in the world are going to be wanting to know what he did. Yeah, so there's two coils on the inside, one inside of another, mm-hmm. with GANs. Like the health pin. Oh, nice. And then on the outside, there's another three coils. So there's a total like 12 coils right there in his hand. Wow. And does he have to compensate for the computer in the car? Y que si tienes que compensar para la computadora del automóvil. Se você tem que compensar com o computador de bordo do carro. Não precisa fazer ajuste nenhum. Você simplesmente conecta. Quando você conecta, faz a ligação no carro, ele vai haver um processo de fazer um nano revestimento em toda a parte elétrica do carro. Isso leva entre 6 a 1 ano. De 6 meses a 1 ano. Não há que compensar, simplesmente conecta no carro e o nano isso começará o nano recobrimento de toda a parte elétrica do carro e isso dura como 1 ano. He says no, he doesn't compensate for the computer, just hooks it up to the battery and then the nano coating from the unit goes nano coating the copper in the entire vehicle and the entire network of the vehicle. That takes about a year. Wow, very cool. Bada cool. Muy interesante, está buenísimo. Muito muito interessante. Yeah, that's them learning about the car unit. Eso son la gente escuchando de la unidad del automóvil. Essa foto aí, ainda eu estou falando sobre o reator para economia de combustível, mas a gente estamos tomando água plasmada também. Estamos todavía hablando sobre el reator del combustível e estamos bebiendo água plasmada. Yeah, he calls this, he says he's talking about, he calls it a fuel reactor. And he says, by the way, we're drinking GANs water. Nice. Beautiful. Very cool. Don't do this without supervision, right? Just kidding.
We should just make a point, since I said that, is we never drink the white part, the GANS itself, or the colored part. We only drink the water. Ah, por cierto, como mencionamos eso, hay que enfatizar que no se toma el GANS, el polvito. Solo se toma partecitas chiquitas del agua plasmática. Or something that, or water that's been potentized by the GANS. O alguna agua que ha sido potencializada por un GANS que está fuera del contenedor. Temos que enfatizar que nós nunca tomamos a partícula, ou seja, o GANS em si. A gente sempre toma uma pequena quantidade da água que fica em cima, que é a água plasmada, ou então a água informada, a água potencializada pelo GANS que fica fora do recipiente. É bem lembrado. Buen recuerdo. Mm-hmm. Says that's a good reminder. Yes, thank you. And so it's beautiful. It looks like his students are receiving a certificate of some sort. What kind of certificate does he give to the people who attend his classes? Que parece que la gente está recibiendo un certificado de alguna manera. ¿Qué es lo que los está certificando? Parece que as pessoas estão recebendo um certificado. O que é que você está certificando das pessoas? Esse certificado é um certificado fornecido pela Cash Foundation, onde tem a aprovação da fundação, do diretor dos workshops, Kevin Bluden, e eu estou certificando eles nos ensinamentos através dos conceitos da Cash Foundation, e aí eles estão no nível 2B. Ese certificado es previsto por la fundación y yo estoy certificando ellos en el nivel 2D. He says this is a Keshe Foundation approved certificate that they have gone through this course approved and it's by Kevin Rudin and this is a 2D level certificate. Oop, muted, can't hear you, Kira. Oh, now it shows you, I still can't hear you. O microfone está desativado, Karen. No, I don't hear you, see you're not muted. How about now? Yes, okay, got you. Okay. So that last bit was 2D certificate. Perfect. And I think it's Kevin Blundell is the name of the person who's been in charge of these. But beautiful job. Beautiful, beautiful, beautiful. I'll stop sharing. Okay. Que ella dice, yo le dije el nombre de Kevin Bruding, pero ella piensa que es un Kevin Blundell. ¿Es cierto? ¿Cómo que Marcos? Sí. Ella dice, ella quería confirmar el nombre del director, Kevin. Blundell. Espera aí, eu vou pegar aqui e passo. Vou Ele passar é no chat. So, yes, you're right, Blundell. Yes, yeah, so should we turn video back on quick? Okay. Oh, there, Marcos. Vamos prender o vídeo. Marcos, você pode ativar o seu vídeo de novo? Sim. So, thank you both so much. And Marcos, what advice do you have to anyone who would like to learn about plasma or teach it? What kind of advice do you have? Besides, we know watching the Keshe Foundation Knowledge Seekers sessions every week is so important, and there's thousands of hours on their YouTube channel that someone can learn from. But what are your suggestions to those who would like to learn or teach? Que gracias a los dos por atender y que si Marcos si nos puede explicar este qué sugerencias tienes ahorita para la gente en mayor o en general y sobre la gente que querrá estudiar o de la plasma o de cómo enseñarlo. Porque hay enseñanzas de la Fundación Keshe, hay miles y miles de horas de enseñanzas en el internet de la Fundación Keshe. ¿Qué sugerencias tienes tú para esa gente?
Bom, muito obrigado pela oportunidade. E qual sugestão você daria para as pessoas que querem aprender ou ensinar, visto que a gente tem milhares de horas, na internet sobre os ensinamentos da Fundação? Qual é a sugestão que você dá para essas pessoas que querem ensinar ou aprender sobre a tecnologia? De acordo com o que ocorreu comigo, eu vou falar exatamente que minha conversa com o ser divino, me passou. De acordo Busquem com o que. conhecimento para que se tornarem sábios. De acordo com o que ocorreu comigo, eu vou falar exatamente o que um ser divino me falou. Busquem conhecimento. Well, he says he's going to say what happened to him, and that is that he received from a superior being told him seek wisdom. Beautiful, bonito. So, and we'll also mention here that the Keshe Foundation has private teachings. It's just a really inexpensive, moderate flat fee a year, like $100 or something like that, to be in the private teachings, which are online every week. There are private medical teachings, private agricultural teachings. There's a wealth of knowledge on this plasma technology for everyone to participate in. We now have millions of people learning this worldwide, and we'd like to encourage everyone out there, whatever language you're in, it's already being translated into many, many languages. There are closed captions on the videos and transcripts and ways to read and hear the videos as well. So go ahead and share that, Mark. Kind of a mouthful. Que también hay mucha información privada en la Fundación Keshe, donde se puede pagar. Keshefoundation.org. Que en la Fundación Keshe.org, que también lo vamos a poner bajo el video, we're going to put that under the video too. Sí. Y que hay enseñanzas privadas, que también uno puede pagar una cuota como de $100 anuales para estar dentro de enseñanzas privadas, médicos, agricultores, ingeniería. Que hay millones de gente estudiando esto, y que también se puede estudiar las transcripciones en muchos idiomas, y que se puede escuchar con capciones cerradas, que si uno le pica el CC, el botón, salen capciones o subtítulos con muchos idiomas. Gostaríamos de mencionar que também tem ensinamentos privados na fundação, no site da fundação, que é keshefoundation.org, que a gente vai colocar no vídeo também, e que é uma plataforma que não é nem um pouco... É bem barato, né? $100 anualmente. E tem de agricultura, tem de saúde, de energia. E gostaríamos de encorajar todo mundo a aprender, mesmo que seja em outro idioma, que tem tradução. E é isso. And I want to, Marcos, any last words? I'd like to thank you all so much for being here. This has been a really wonderful experience. Que esto ha sido una gran experiencia. Gracias a todos por atender. Y Marcos, unas últimas palabras. Está sendo uma grande experiência. Obrigado a todos pela oportunidade. E Marcos, suas últimas palavras. I'll be right back. Que a paz esteja em nossos corações, e o que eu recomendo é para aquele que entra para a tecnologia, que haja de alma e coração, transmitindo a paz e o amor a todos. Sorry. Burning on the screen. Que a paz esté en nuestro corazón, en nuestros corazones, y que transmite, que, oye, Marcos, oye, bueno,
que podemos transmitir esse conhecimento de alma para todos. Marcos's final words are very passionate, and I can feel his heart as he speaks them, and that he's saying his final words are speak from your heart, from your soul. This is a work of the entire planet. We are all one, and we all need to be together in this peace, in this world of peace. We are truly one planet, one race, one being. Beautiful. Very beautiful. And I will say, let's be 21st century superhumans. Breathe, smile, and love, for we are the change we wish to see. Dice que sí, somos los superhumanos del siglo XXI, y que hay que respirar, sonreír y amar. E nós somos os super-humanos do século 21. Respiramos, que a gente tem que respirar, sorrir e amar. Okay, adiós. Tchau, everyone. Tchau, tchau. Bendiciones a todos. Muito. Tchau. Tchau. Muito obrigado. Prayer and sing along. We are awakening as one, and we can make a difference. Yeah, we can be the change it takes to make the world a lot more fun. But if you're feeling kind of down and you need some inspiration to remember who you are, oh, now, child, don't frown, you can choose a new vibration, and these words can take you far. I am a 21st century superhuman, and I know that the answers are inside. I am a 21st century superhuman, now is the time. Down and you need some insight.
inspiration to remember who you are. Whoa, now, child, please don't frown. You can choose a new vibration, and these words can take you far. I am a 21st century superhuman, and I know that the answers are inside. I am 21st century superhuman. Now, now, now is the time. I am 21st century superhuman, and I know that the answers are inside. I am 21st century superhuman. Now, now, now is the time. Now, now, now is the time. Now, now, now is the time. Now, now, now is the time.